Dentro do documento do carro. Aí! Ei, mas. Olá, Iago. Bora. Pergunta pra ela se tem da fruta algum. Qual? Pode, do maracujá pra mim, você escolhe o seu. Aê, Nicolas! Muito alta, né? Depois, né? Vou terminar, né? Ei, mas eu vou ficar, viu? Deu chapéu, deu caneta, né?